Imagino, irmão, que não sei quantos conduzem, mas ainda que não conduzam, acredito eu que assistem as notícias, ou veem as notícias, ou escutam as notícias, e normalmente as segundas-feiras são os grandes dias, os melhores dias, porque para além de estarmos cansados fisicamente, estamos cansados. Não sei se existe, mas digo emocionalmente. E trazemos tudo e mais alguma coisa. Imagine que durante este percurso para o trabalho, ou para a escola, ou para a faculdade, seja lá onde o irmão estiver a se dirigir, houve nas notícias que, num recanto qualquer do mundo, morreram 3 pessoas. Subitamente. Creio eu que esta mensagem, esta notícia, não terá nenhum impacto na sua vida. Bem, se aconteceu alguma coisa, foi do outro lado do mundo. E eu nem conhecia as pessoas. 3 dias depois, ou 4 dias depois, ouves que, bem, afinal de contas, já não são 3 pessoas. Neste mesmo país, em menos de 3 dias... já foram umas 50 pessoas. Bem, ainda assim, se isto aconteceu, é lá. Nem sei que país é este, e há países com nomes tão estranhos, mas tão estranhos. Né? O nosso pastor às vezes cita alguns nomes, como exatamente aqueles nomes estranhos, e é bem onde é que fica isto, né? Mas, irmãos, passou mais ou menos semana e meia e ouves que não, afinal, as mortes que estavam a dar neste recôndito canto do mundo já haviam chegado à Ásia. Bem, seja lá o que for, acreditamos nós que cedo ou tarde essas mortes hão de parar. As mortes já não estavam em 50 pessoas, mas já se falava em centenas de milhares de pessoas. E que já tinha emigrado da Ásia e já estava nos Estados Unidos, nas Américas, América do Sul. Acredito que nessa altura do campeonato, talvez o irmão que estiver a ouvir a notícia possa começar a ficar ligeiramente preocupado. E aquilo que mais temíamos, as mortes deixaram de ser apenas naqueles países que nós não conhecíamos, deixaram de se dar naqueles países que estão a milhares de quilômetros de nós, essas mortes estranhas também chegaram na Europa. Para dizermos que em Portugal estamos aqui no litoral, bem localizados, começou na Noruega. E vai descendo. Até chegar a Portugal, as notícias que têm surgido não são boas. Várias vidas foram dizimadas. A causa das mortes, ninguém sabe. E torna-se preocupante. Reúne-se de emergência a Organização Mundial da Saúde para se tentar descobrir a razão desta epidemia. Imagine então, irmão, que entre os vários crânios, vários estudiosos que vão se juntando para analisar a situação, chegam à conclusão de que é necessário que todos aqueles que ainda não foram contaminados possam doar sangue, porque a melhor forma de combater este vírus é exatamente analisando o tipo de sangue certo que é para podermos para se poder fazer uma vacina. E assim acontece. Imaginem que
o irmão, a irmã, mesmo não tendo filho, mas tem o seu sobrinho, pode ter o seu primo, pode ter um familiar, um parente próximo, e juntam-se como objetivo é salvar a humanidade desta catástrofe, deste vírus desconhecido, vão voluntariamente até ao centro, ao posto, para extrair o sangue, mostra de sangue, e o irmão até, com toda a vontade, faz a análise, o seu sangue não é compatível com o antídoto que é necessário. Mas, em contrapartida, o irmão tem um filho. Vamos dizer, com os seus 6 anos, como tem o meu Júnior. E o menino elevado, com medo de agulha, como sempre, apesar das palavras de incentivo do pai, de que é só uma picadinha, não dói nada, o menino vai, passado alguns minutos, os médicos, ou a equipa de médicos, cientista, volta todo sorridente. Finalmente, descobrimos o sangue ideal para acabarmos com esta crise mundial. Sim, o que é? Sim. O sangue do teu filho é perfeito. E assim é, está bem? E quanto é que precisa? Bem, precisamos de talvez 1 litro, vamos tentar com 1 litro. E fazendo as pesquisas, os estudos e alguma coisa mais, chega-se à conclusão que 1 litro apenas de sangue não chega. As pessoas lá fora continuam a morrer. O sangue para trazer a cura foi encontrado. Os médicos dizem que, infelizmente, pai, precisamos de extrair todo o sangue do teu filho. Eu, como pai, acredito que neste momento perco a noção do tempo. Esperneio, grito, faço de tudo um pouco para chamar a atenção, mas ou é meu filho ou o mundo inteiro. Imagina ter irmão que o irmão é convencido e permite que o seu filho, o nosso filho, seja, dê o sangue todo para que o mundo inteiro possa conseguir este antídoto. Ele entrega o corpo do menino, do filho, faz-lhe um funeral com alguma decência, e nem passou uma semana, irmãos, desde que aquilo aconteceu. Imaginem vocês, não é? A irem para casa ou a irem para qualquer lugar que seja, e deparam-se com a população toda feliz, a cantar, a dançar, a festejar, se possível até com os seus copos, a embebedarem-se porque estão salvos. Aquilo que desgraçava o mundo finalmente foi eliminado. Como é que o irmão se sentiria? Não precisa responder. Eu, às vezes que fiz esse exercício, talvez as palavras que viessem na minha boca fossem que, bem, vocês que estão a festejar, não sabem que foi graças ao sangue do meu filho que podem ter esta alegria. O pior de tudo, estão a festejar, mas não estão a reconhecer que foi o meu filho, graças ao meu filho. Estão a festejar, mas nenhum dos que aqui está a festejar teve o trabalho de enviar um postal a dizer que agradecemos-te pelo teu grande sacrifício.
Talvez a vontade é, como dizia João, clamar a Deus para que mande fogo dos céus e destrua tudo de uma vez. Por outras palavras, pensaria que, bem, o sacrifício do meu filho foi em vão, porque essas pessoas não merecem aquilo que meu filho fez por eles. Talvez os irmãos pensem que estou a ser muito dramático, mas gostaria que me acompanhassem em breves minutos naquilo que diz na passagem que encontramos em Isaías, no seu capítulo 53, Isaías 53, que diz o seguinte: quem creu em nossa pregação e a quem foi revelado o braço do Senhor, porque foi subindo como renovo perante ele e como raiz de uma terra seca, não tinha aparência nem formosura. Olhámo-lo, mas nenhuma beleza via que nos agradasse. Era desprezado e o mais rejeitado entre os homens, homem de dores e que sabe o que é padecer. E como um de quem os homens escondem o rosto, era desprezado e dele não fizemos caso. Certamente ele tomou sobre si as nossas enfermidades e as nossas dores levou sobre si. E nós o reputávamos por aflito, ferido de Deus e oprimido. Mas ele foi traspassado pelas nossas transgressões e moído pelas nossas iniquidades. E o castigo que nos traz a paz estava sobre ele, e pelas suas pisaduras fomos sarados. Todos nós andávamos desgarrados como ovelhas, cada um se desviava pelo caminho. Mas o Senhor fez cair sobre ele a iniquidade de todos nós. Ele foi oprimido e humilhado, mas não abriu a boca. Como cordeiro foi levado ao matadouro, e como ovelha muda perante os seus tosquiadores. Ele não abriu a boca por juízo opressor. Foi arrebatado e de sua linhagem, quem dela cogitou? Porquanto foi cortado da terra dos viventes, por causa da transgressão do meu povo, foi ele ferido. E designaram-lhe a sepultura com os perversos, mas com o rico esteve na sua morte, posto que nunca fez injustiça, nem dolo algum se achou em sua boca. Todavia, ao Senhor agradou moê-lo, fazendo-o enfermar, quando dera a ele a sua alma como oferta pelo pecado. Verá a sua posteridade e prolongará os seus dias, e a vontade do Senhor prosperará nas suas mãos. Ele verá o fruto do penoso trabalho na sua alma e ficará satisfeito. O meu servo, o justo, com seu conhecimento justificará a muitos, porque as iniquidades dele levará sobre si. Por isso, eu lhe darei muitos como a sua parte, e com os poderosos repartirá ele o despojo, porquanto derramou a sua alma na morte. Foi contado com os transgressores, contudo, levou sobre si o pecado de muitos, e pelos transgressores intercede. Irmãos, o livro de Isaías está centralizado em um dos períodos mais turbulentos e trágicos da história da Judéia. Nos dias de Isaías, o reino esteve sob o governo de 5 reis, e pode-se dizer que entre eles, alguns bons e outros maus. Entre os bons, há de destacar o rei Uzias, o rei Jotão, o rei Ezequias, e entre os maus, Acaz, que ficou conhecido, ficou famoso por ter passado o próprio filho no fogo, em sacrifício. E também Manassés. Era uma nação pecadora, irmãos, embora fosse o povo de Deus. Inúmeras vezes este povo abandonou Deus para seguir outros deuses. E a verdade é que, apesar de confiarem
em alguns povos que estavam ao seu redor, os povos a quem eles tentavam colocar as suas esperanças não passavam de povos também que, a seu tempo, seriam subjugados, receberiam a ira de Deus. O povo de Israel, desde o momento que saiu da servidão do Egito, é um povo que, a dada altura, voltava-se contra aquele que o havia libertado. Durante o período de vida de Isaías, em um momento e outro, vários inimigos, vários opressores estiveram inclinados em dominar este povo. Entre eles, o rei da Síria, o rei de Kir-Hareseth e o rei da Síria, assim como nomes difíceis, Tiglat-Pileser, III e Sargão II, assim como Sennacherib. Todos esses povos estavam dispostos a esmagar o reino de Judá, tudo porque eram transgressores, tudo porque faziam coisas que não agradavam ao nosso Deus, apesar do amor que Deus tinha por este povo. E chegaram, inclusive, a contar com o apoio do Egito, mas Egito, perante o nosso Deus, era considerado como uma cana que facilmente se podia dobrar. E foi predito que a este povo, que a Babilônia, com quem o próprio rei Ezequiel havia feito uma aliança, seria o povo que iria destruí-los no futuro. Por meio da revelação, irmãos, Isaías previu dois libertadores por vir. Primeiro, o Ciro, como um libertador distante, e em segundo, o Messias, como libertador mais distante ainda. E exatamente desta segunda personagem, irmãos, que eu gostaria de falar convosco nesta noite. E é interessante vermos como o profeta começa a sua explanação. Quem creu em nossa pregação? E quem, ou e a quem foi revelado o braço de Deus? Estas perguntas, quem e a quem, podem ser consideradas perguntas retóricas. Não são perguntas que Isaías fazia com o intuito de obter logo a resposta da parte daqueles que ouviam. Mas, antes pelo contrário, Isaías fazia aquela pergunta para que as pessoas dessem exatamente uma resposta negativa. Ninguém creu na nossa pregação. O profeta aqui se conta em parte, como parte do povo, e assim fala de nós. Do versículo 12 em diante, fica claro que no decorrer deste capítulo, o profeta fala como membro representante de Israel, ou apenas como membro do verdadeiro Israel. As palavras "nossa pregação" pode aqui talvez também levar a um pequeno mal entendido, porque elas aparecem presumir que o profeta está a falar em nome dos profetas ou de muitos pregadores. Mas evidentemente que não é este o caso, porque a referência é o que foi ouvido. Isaías referia-se à mensagem que tinha escutado, tinha recebido da parte de Deus. E algumas vezes se refere que um profeta ouve quando Deus fala. Isaías procura transmitir exatamente aquilo que tinha ouvido ou tinha escutado do nosso Deus. Esta revelação é tão maravilhosa que leva a perguntar: quem crê nisto? E ainda acrescenta: a quem o braço do Senhor foi revelado? O braço do Senhor, nesta passagem, é uma metáfora que designa o seu poder e onipotência. Isto leva-nos a entender que são os poucos
ou só a uns poucos realmente é permitido conhecer e ver a grandeza de Deus. E estes são capazes não só de reconhecer e ver a grandeza de Deus, mas acima de tudo, irmãos, de crer nesta revelação. A interrogação assim enaltece a suprema grandeza e para a mente humana o caráter inaceitável de Deus. Isto dá a entender que apenas em poucas pessoas crerão neles, como pode confirmar-se nas passagens de João 12, 37, quando diz que mesmo depois que Jesus fez todos aqueles sinais milagrosos, não creram nele. E ainda vemos em Romanos 10, 16, no entanto, nem todos os israelitas aceitaram as boas novas, pois Isaías diz, Senhor, quem creu em nossa mensagem? Irmãos, infelizmente, até hoje, ou nos dias de hoje, muitos continuam a não crer nesta mensagem. No capítulo seguinte, o profeta realça a humildade e a primeira coisa a ser descrita é o início humilde de sua vida. Ele começa a descrevê-lo como algo que cresceu, como um renovo ou um broto, como algo que se eleva por si mesmo, sem apoio, algo que surge do nada. Mas, apesar da sua aparência inofensiva, é importante reconhecermos que a mensagem que procura ser transmitida aqui é que este renovo, este broto, cresceu perante ele, porque cresceu perante Deus, cresceu sobre os olhares de Deus, ou por outras palavras, cresceu protegido do próprio Deus. E mais adiante, sem usar nenhuma figura, o profeta diz que a sua aparência nada havia que atraísse o povo para si. Nenhuma beleza exterior ou formosura, resplendor ou brilho que o tornasse desejável. Quando analiso e vejo esta imagem que é feita do Messias, eu ponho-me a pensar um pouco sobre o Messias, que principalmente aquele povo de Hollywood tenta pintar. Se pegarmos a última personagem que desempenhou ou fez o papel de Jesus Cristo no último filme que saiu, que é... Qual era o título? A Bíblia, como ficou apelidado como o Jesus sexy. Por quê? Porque era atrativo. As pessoas olhavam para ele, ah, tão lindo. Mas a verdade é que, diante desta imagem que Isaías nos apresenta, irmãos, estes Messias que o mundo hoje nos apresenta não tem nada a ver. E é interessante que no primeiro livro de Samuel, no seu capítulo 16, versículo 18, um dos oficiais respondeu: conheço um filho de Jessé, de Belém, que sabe tocar harpa, é um guerreiro valente, sabe falar bem, tem boa aparência e o Senhor está com ele. Aqui estava-se a falar exatamente de Davi. Jesus nasceu da linhagem do rei Davi, mas a forma como ambos são descritos não tem nada a ver. Existe realmente um grande contraste. E a profecia agora assume um novo aspecto. Ele começa a desvendar o ministério de sofrimento. Certamente ele tomou sobre si as nossas enfermidades e as dores levou sobre si.
E uma vez mais, irmãos, vemos repetidas as palavras enfermidades e dores. E ele carrega não outra dor, irmãos, senão, e não outras enfermidades, senão as nossas. Este sofrimento que Isaías procura descrever é o sofrimento que o povo de Israel merecia. É o sofrimento que cada um de nós merece. Mas, para que se cumprisse a profecia, o nosso Senhor Jesus aceitou carregar este sofrimento, esta dor, para que hoje nós tivéssemos a paz. As nossas enfermidades e dores são exatamente o que nós merecíamos, ou são exatamente aquilo que nós merecemos. Por isso, irmãos, uma vez que estamos no mês de Advento, gostaria que cada um de nós fizesse um pequeno exercício de que fechasse os seus olhos e, se pudessem, não usar os olhos que às vezes usamos em olhar e não ver nada, mas que fizemos este exercício usando os olhos que Deus procura colocar em cada um de nós. E com estes olhos vermos exatamente a grandeza deste sacrifício feito por este menino. Seria bom que, ao fecharmos os olhos, não víssemos somente um menino deitado na manjedoura, mas que víssemos a imagem de um servo sofredor que aceitou carregar, por amor a ti, por amor a mim, por amor a nós, aquilo que devia nos culpar. Irmãos, essas enfermidades e dores que o profeta Isaías procura aqui realçar são as doenças, são os defeitos físicos, abrange ainda toda sorte de sofrimento humano. E o irmão sabe por quê? Por que que o nosso Senhor Jesus aceita pegar tudo isto que foi descrito e levar consigo? Porque cada um de nós é importante para Deus. As nossas vidas, irmãos, têm muito valor e são muito preciosas para Deus. Eu não sei que palavras é que muitas vezes as pessoas dizem a respeito de ti. Se o irmão não sabia, quero que saiba esta noite que a tua vida é preciosa para Deus. A palavra paz, em hebraico, que traduzimos como paz na nossa língua, significa shalom. E no português esse termo, paz, fica muito vazio. Porque ali na língua hebraica, quando se usava o termo shalom, não traduzia apenas paz, mas a palavra paz trazia consigo pelo menos mais três palavras, que são a salvação, a bênção e a felicidade. Três palavras em apenas uma. E a verdade é que, irmão, Jesus abdicou da sua glória celestial, deixou os céus para vir carregar nossas transgressões. E eu pergunto agora, o que é que o irmão está disposto a deixar em reconhecimento deste amor incomensurável? Como é que o irmão ou a irmã pensa levar a sua vida daqui em diante? Se o irmão não souber responder,
Talvez lhe dê um conselho. E o conselho que eu dou é que não é outro senão o conselho que me foi dado há muitos anos atrás. Quando finalmente descobri que a minha vida era e continua a ser preciosa para Deus. Foi no livro de Romanos, capítulo 12, versículos 1 e 2, que encontrei as seguintes palavras. Portanto, irmãos, rogo pela misericórdia de Deus que se ofereçam em sacrifício vivo, santo e agradável a Deus. Este é o culto racional de vocês. Não se amoldem ao padrão deste mundo, mas transformem-se pela renovação da sua mente, para que sejam capazes de experimentar e comprovar a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. O mundo que nós vivemos hoje é um mundo que valoriza a pessoa quando temos posses, quando temos boa aparência. Por outras palavras, quando somos famosos. Mas a verdade é que nós temos um Deus que não espera que nós nos tornemos tudo isso, para que olhe para nós e aceita carregar as nossas culpas. Como dizia, estamos no mês do Advento, no mês em que estamos mais preocupados em preparar os presentes, a árvore de Natal, tudo e mais alguma coisa. Mas gostaria que o irmão, quando estivesse a celebrar este momento, pensasse que o menino que está a ser celebrado, daqui a alguns meses, será o mesmo que nós estaremos a chorar porque está a ser crucificado, porque está a ser zombado, porque está a ser insultado. Não porque ele merecia, mas porque fez isto de livre e espontânea vontade, para que tu e eu tivéssemos a paz.